Vamos continuar com as nossas pautas aqui. Eu quero saber se você aí de casa já ouviu falar sobre o método Pediasuite. Vou ver se eu tô falando certo. Pediasuite. É esse daqui, olha. É um método terapêutico, gente, para tratamento para pessoas com disfunções neurológicas, como a gente está conversando aqui, né? Surgiu com base numa roupa criada nos anos 70 por cientistas russos para os astronautas usarem. É verdade, viu? Porque quando eles retornavam do espaço, eles chegavam aqui na Terra com dificuldades motoras, perda de densidade óssea, de massa muscular e também perda dos movimentos, né? Por ter ficado lá. Então, esse método, graças a Deus, voltou agora e tá fazendo bem para as nossas crianças. É isso mesmo, Fê? Eu falei certo? Exatamente. É Pediasuite? Pediasuite. Pediasuite. Exatamente. Muito bem. Vocês utilizam esse método? Sim, nós estamos aqui em Rio Preto já fazem 5 anos, uhum, trabalhando com essa técnica, né? Uhum. Trazendo todos esses benefícios no qual você acabou de relatar. Que os astronautas perdem muitas dessas disfunções são que as nossas crianças apresentam em quadro clínicos, né? Uhum. Então, nós vamos avaliando, vendo o que realmente faz-se necessário na reabilitação. E o que é esse método? O que ele tem de diferente de um método tradicional de fisioterapia? Ele trabalha, a quantidade de horas dele é preza por um protocolo no qual ele afirma muito, uhum, tanto de treinamento que a criança deve realizar, mas também a roupa. Uhum. A roupa ela tem um input sensorial totalmente diferente. Olha que legal, né, gente? E a criança consegue se reorganizar posturalmente, né? Voltando o mais próximo do correto possível. Uhum. Então a gente consegue realizar várias, como a gente chama, as trações, né? Para que a criança fique posicionada como nós ficamos quase todos os dias, em pé. Tá. E nós, dentro desse protocolo, nós temos a gaiola, que muitas vezes facilita o nosso trabalho como terapeuta, porque, uhum, nós só temos duas mãos, né? Uhum. Então, na gaiola, nós conseguimos posicionar a criança e ter maior liberdade de movimento para trabalhar o que é necessário. Entendi. As atividades diárias, né? É isso aí, a gaiola que você tá falando. É. Olha que legal. Criança fica posicionada pezinho. E a gente consegue trabalhar a alimentação, as atividades lúdicas, né, brincadeiras, trazendo toda essa vivência do que uma criança normal, vamos dizer assim, né, uhum, conseguiria ter. Entendi. Agora, Fernanda, não é todo mundo que tem esse, posso chamar assim, de um privilégio, né, de ser cuidada por vocês da Reequilibre, por, uhum, passar por tratamentos desse jeito. Às vezes você aí em casa tá com seu filhinho, com a sua filhinha que tem alguma dificuldade, alguma deficiência. E você gostaria muito de ter esse tratamento da fisioterapia, que é mais do que necessário, como a gente está falando. Mas, né, como as pessoas são muito do bem, a Fernanda acabou de me falar que tem um projeto social muito bacana na Reequilibre. Como é que funciona esse projeto, Fernanda? Esse projeto funciona da seguinte maneira, Mira. Nós, primeiramente, a pessoa necessita fazer contato com a empresa. Uhum. E através de alguns documentos que nós disponibilizamos um checklist, a pessoa leva, nós temos uma assistente social que faz toda essa análise para nós, certo, e o nosso jurídico também. Uhum. E nós muitas vezes acabamos selecionando algumas famílias para disponibilizar o tratamento, exatamente. Muito bem, olha só, é assim que tem que ser. As coisas dão muito mais certo quando a gente põe o nosso coração e a nossa doação, né? E tudo tem que ser feito por amor, né, Mira? Lógico, eu digo sempre isso. Se cada profissional abrisse um espaço na sua agenda para ajudar o próximo dentro daquilo que ele sabe fazer, o mundo estaria bem melhor, né? Com certeza. Não tenha dúvida disso, com né? Com certeza. Fernanda, adorei conversar com você. Muito obrigada. Um beijo para toda a equipe da Reequilibre. O trabalho deles é sensacional. Vale a pena conhecer, não só para as crianças especiais, sim, mas para todos nós que precisaremos, né? Um dia da fisioterapia aí, né? Daqui uns 30 anos eu tô lá fazendo. Ai, demora, né? Obrigada, viu?